Quando a gente fala de resiliência, né, você sabe que a gente é sempre suscetível a problemas, né? Quem, né, impossível alguém que como CIO não teve algum momento de adversidade, maior ou menor, né? É mais aparente, menos aparente, de maior ou menor dimensão, como eu comentei, né? Ou seja, a gente também tem que estar preparado para algumas cicatrizes aí na vida, né? Elas vão acontecer, né? Mas, independente disso, né, a maturidade digital que cada empresa tem faz isso ficar um risco menor ou maior. Então, você tem que ter uma empresa robusta, né, com um back-office robusto, né, que aumente a sua maturidade digital para você ficar longe desses problemas de indisponibilidade, ataque cibernético, um bug que pode ter de maiores dimensões. Isso é um tema que está na agenda de qualquer um, né? Porque as exigências hoje, comparada com o passado até recente, aumentaram muito. Todo mundo quer tudo funcionando 24 por 7 e não aceita mais meia hora de uma disponibilidade, até de uma impressora, da coisa mais simples que existe, né? Então você tem que ficar a todo momento atento para essa máquina funcionar com perfeição e ficar com uma manutenção preventiva adequada para você não ficar em nenhum momento na correria. Não é uma missão fácil fazer isso. Manter uma situação dessa numa grande organização, o nível de conectividade que a gente tem, fluxo de informação que roda nisso daí, dependências de operações, o negócio absolutamente, muitas vezes, distribuindo no mundo inteiro, tem que suar bastante para fazer isso acontecer com maestria. Mas é o objetivo que a gente tem que perseguir.